Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula da Central do Enem. Ciência da Natureza, Componente Química, comigo, professor Mauri Carvalho. Vamos dar continuidade ao nosso estudo dos gases, gente, né? Nós já vimos numa primeira aula que nós já temos a definição do que é um gás, quais são as variáveis de estado de um gás, né? Pressão, volume, temperatura, e vimos as transformações gasosas. Em outro vídeo, trabalhamos um pouquinho, né, de questões para a gente entender como vai trabalhar isso aqui numa questão, né, que foi, no caso, a equação geral dos gases. E agora chegamos na equação de estado de um gás. A equação de estado de um gás também é conhecida como equação de Clapeyron, tá? E aí, gente, aqui hoje eu preciso não só saber das variáveis, pressão, volume e temperatura, mas é necessário também eu saber qual é o tipo de gás ou qual é o gás que eu estou trabalhando, porque além da pressão, do volume, da temperatura, eu vou ter um número de mol e eu preciso, para determinar o número de mol, qual é a massa e qual é a massa molar do gás em questão, tá? Então, gente, a equação de estado de um gás é essa que está apresentada aqui ao lado, tá? Em que o produto da pressão vezes o volume é igual ao produto do número de mol de um gás, que é o N, vezes R, que é a constante de proporcionalidade dos gases, vezes, né, ou seja, multiplicado pela temperatura, tá? Lembrando que a pressão para a fórmula de Clapeyron preferencialmente será trabalhado em atm ou milímetro de mercúrio. Isso influenciará diretamente no R, que é a constante universal de proporcionalidade dos gases, tá? Se estiver em milímetros de mercúrio, ela vai ter um valor 62,3. Se estiver em atm, ela vai ter um outro valor que é 0,082, tá? E se for trabalhado em Pascal, 8,3, por exemplo, também é uma unidade de medida utilizada na física. O volume obrigatoriamente será trabalhado em litro, tá? Ah, não pode ser em centímetro cúbico, professor. Se estiver, você vai converter para litro. Se estiver em decímetro cúbico, você vai converter para litro. Nem que essa é fácil, né? Decímetro cúbico é a mesma coisa que litro, entendeu? Ah, eu comprei um refrigerante de 2 litros. Então você comprou 2 decímetros cúbicos, tá? E o metro cúbico são 1.000 litros. Aí você vai ter que converter para litro, porque a fórmula só aceita litro, tá? O número de mol é o próprio mol, é a unidade de medida, né? É uma grandeza química. O R é um valor de constante que tem uma unidade específica, que o que modifica nessa unidade específica é o tipo de pressão, ou seja, a unidade medida da pressão. E a temperatura, você já sabe, sempre trabalhar com temperatura em Kelvin. Ah, professor, mas aí o problema me deu uma temperatura em graus Celsius. Beleza, se ela te der uma temperatura em graus Celsius, você vai converter para Kelvin, o que é muito fácil. Basta você somar com 273 unidades. Na verdade, a equivalência é a temperatura em Celsius mais 273 aproximadamente, tá? Kelvin, tá bom? No caso é 273,15, depende muito de livro. A gente trabalha com número redondo, que fica muito mais fácil para trabalhar, até porque na prova você vai conseguir resolver com número redondo. Então, por exemplo, se eu disser que o meu ambiente aqui está a 27 graus Celsius, convertendo para Kelvin, isso corresponde a 300 Kelvin. Como assim, professor? 300 Kelvin? Pois é, porque a escala absoluta, né, gente, não tem temperatura negativa, tá? E aí, então, é só eu pegar os 27 graus Celsius e somar com 273 direto, tá? E aí, então, 300 Kelvin, tá? Bom, e aí, como é que eu faço para utilizar isso? Eu disse, bom, as questões que envolvem a equação de estado de um gás numa prova, que é o que interessa, a gente precisa passar no Enem, né? A gente precisa tirar uma boa nota no Enem. Então, essas questões, geralmente, elas vão diferir da equação geral dos gases justamente porque elas não vão te dar estado inicial e final, ou seja, elas não vão repetir pressão. Ah, o gás encontra-se numa pressão tal e depois ele está numa outra pressão. Não, ela só vai ter uma anotação de pressão, uma anotação de volume ou uma só anotação de temperatura. E especialmente quando na questão tiver o valor de R, já desconfie. Provavelmente você vai utilizar a equação de Clapeyron, que é, no caso, a equação de estado de um gás. Tá? Gente, esse daí era o recado. Meu muito obrigado pela atenção. Na próxima encontro a gente já vai fazer umas questões sobre isso aqui. Tá? Beleza? Até o próximo encontro.